Mais uma vez aqui em Móveis Modernos, essa loja maravilhosa. Olha esse espaço que eu estou. Me diz o que é isso aqui. Não é umas boas-vindas esse sofá maravilhoso aqui? Componível, e o tecido dele é um bucle, mas é um bucle mais aberto. O toque é maravilhoso. É, a sensação de você tocar nele é uma coisa incrível. E você sabe que essas peças moduladas você vai compondo da maneira que você quiser, né? Aqui eles fizeram um espaço único e são tamanhos diferentes, mas você pode montar de diversas maneiras. Essa que é a parte boa de você pegar um mobiliário de qualidade. Agora me fala o que é esse buffet todo orgânico. Olha, ele começa num tamanho e aqui vai abrindo e vai arredondando. E nessa madeira escura, um efeito maravilhoso, né? Muito chique. E olha, os detalhes dele. Isso aqui é fininho, sequinho, dá uma cara anos 80. Essas poltronas aqui também eu achei maravilhosas. São peças de design. Ela vem no preto, olha. Todo no detalhe, no preto, e a madeira dela é bem escura. Olha que efeito super bonito. Aqui eles compuseram com duas e essas mesinhas laterais aqui que também dão um super efeito. Agora, essas poltronas de frente, de lado, do ângulo que você olhar, é uma peça sofisticada e atemporal. Essas mesas também aqui nessa linha de orgânico, né? Essa mistura que está acontecendo hoje está muito interessante. Essa aqui é de madeira. Aí eles colocaram num tom mais claro. Olha o detalhe dessa peça maravilhosa, né? E essa outra aqui nesse formato orgânico, isso aqui não é mármore. Isso aqui são os novos porcelanatos que você está usando hoje, está se usando muito hoje na decoração. Agora eu quero falar desta mesa aqui também. Olha isso aqui. Olha essa base, que é a mesma proposta que eu falei ali da mesa de centro. Olha. É um porcelanato que imita um mármore, mas o design dela é um bloco e aí ele vai reto com madeira. E esse bloco, ele sai na parte de cima. Olha isso. E aqui a mesa é clarinha. Essas poltronas aqui também estão maravilhosas, né? Olha isso. Madeira clara, no mesmo tom da mesa. E aí ela é toda no tecido. Olha que peça bonita. O toque disso aqui é simplesmente agradabilíssimo. Olha só então. Mas o grande destaque, na minha opinião, é o design da mesa e juntando com essas poltronas aqui que dão um super efeito. Bom, o que mais tem aqui são peças bonitas e diferentes, né? Você sabe, isso aqui não é uma loja, isso aqui é um shopping de bom gosto, de peças sofisticadas para você deixar sua casa mais bonita, mais gostosa e, como o nome mesmo diz, mais moderno. Agora, quer ver mais? Tem mais sim. Quando eu entrei, que eu vi essa mesa aqui, eu olhei para isso e falei, nossa, que peça linda! Até abri aqui para mostrar, e o que eu fiquei impressionado é essa base, né? É um cimento queimado. Olha o tamanho dele, pelo menos ele imita um cimento queimado. E isso é uma coisa rústica, né? Aí você vem para a mesa e esse tom de mel, a madeira, olha isso. Então é um contraponto, né? O rústico da base e aí essa beleza natural, quer dizer, os dois compõem, né? E essa parte aqui gira nessa mesa também. Olha o tamanho dessa mesa redonda. As poltronas são de couro, esse tom de whisky. Olha, ela é baulada, com pés ponto. E aí a madeira dela é sequinha. Eu costumo dizer que é sequinha, uma coisa anos 70, né? Agora, olha esse buffet. E aí ele todo trabalhado como se fosse sextavado. Tudo na mesma madeira, no mesmo tom. Vai dando um ar moderno e sofisticado, né? Olha esse sofá de capa. Eu gosto muito de sofá de capa porque dá um ar despojado. E esse aqui veio nesse tom de Fendi. Olha que coisa chique isso. Sabe, para uma varanda, para uma casa nas marinas, na fazenda, ou mesmo na cidade, mas dá uma coisa esportiva, né? E ele também é montado em módulos. Olha o efeito que dá. As almofadas, tudo na mesma linha. Sofá de capa é bom porque ele é prático, né? Você tira, lava, coloca de novo, não tem problema de gato, cachorro, pelo, criança brincando, nada disso. É uma questão de praticidade. Aqui eles colocaram duas mesas baixas, básicas, de vidro pintado com madeira e no mesmo tom, que foi dando esse efeito elegante e sofisticado. E essas poltronas, olha o design disso. E essa mistura que tem aqui também, o tecido é como se fosse um bucle, mas ele é uma mistura de um tom de verde com um Fendi, né? O casamento fica perfeito. Misturado com os tapetes, maravilhoso, né? Então, isso aqui são algumas das novidades. A gente passa aqui quinzenalmente para mostrar algumas peças. Mas você sabe que a loja é gigante e tem peças super bonitas, diferentes e sofisticadas que vão casar de acordo com o seu estilo, com aquilo que você está querendo montar.
Vale a pena você agendar uma visita, vir aqui em Móveis Modernos, em Umuarama, para conhecer de perto, ao vivo e a cores, essas peças bonitas, sofisticadas, que enchem os olhos, e peças de design também, que são peças atemporais. Mas essa curadoria toda é feita para você fazer as escolhas de acordo com o seu estilo, com o estilo da sua casa.